Gente, tudo bem? Vladimir Kripa com vocês em mais um programa aqui no canal Bitcoin Brasil, o segundo programa desse ano de 2020, né? No programa anterior eu fiz uma avaliação, um balanço rápido do ano e eu resumi o ano na palavra pirâmides, né? Então esse segundo vídeo do ano ele surge já porque eu já estou preparado, né? porque eu ouvi muito no, no segundo semestre do ano passado muitas pessoas, mas não tantas pessoas, né? só aquelas, aquel, aqueles mesmos de sempre né? é, realizando diversos comentários e diversos ataques a bitconf, né? é, responsabilizando o evento é, pelos golpes que aconteceram pelas pirâmides. Né? Então esse programa, é, pra, é, uma, é uma resposta é uma resposta a esses ataques né é, irresponsáveis e sem fundamento né? eu até não, não iria comentar e não comentei nada mesmo no, no semestre passado é, porque bom, eu tenho quatro filhos né? então eu estou acostumado a lidar com crianças e com criancices. né e eu sei que essas pessoas, que fazem esses ataques, o que elas querem é chamar atenção, né? Talvez elas queiram um pouco de carinho, um pouco de afeto, então essa é uma forma, né? É, chamar atenção é uma forma de tentar receber esse, esse carinho, né? Mas como essas crianças não merecem isso, né? Eu não dei esse, esse gostinho para eles, né? E não trouxe é, nem para o canal. E nem para o grupo Bitcoin Brasil essa discussão, esse debate. Né? Até porque não faz sentido né? o que essas pessoas queriam era justamente que eu fizesse isso, que eu desse audiência para elas, mas não vão ter esse gostinho. Mas estamos agora em 2020, ano novo, então eu acho importante comentar sobre isso, deixar isso bem esclarecido, até porque eu considero isso um. um esses comentários, né, é um ataque não a mim, mas um ataque à comunidade de, à comunidade brasileira de Bitcoin, de criptomoedas, né? E importante lembrar que isso é uma tática nazista, né? O secretário de propaganda de Hitler que dizia isso, né? Que uma mentira repetida mil vezes se torna verdade, né? Então, se estão repetindo isso mil vezes, eu vou repetir duas mil, três mil, quatro mil, cento mil vezes, quantas vezes for necessárias a verdade. Né? É, o grupo Bitcoin Brasil e a BitConf fazem parte da história do Bitcoin aqui no Brasil. Não tem como negar isso. Né? É, as primeiras empresas da economia cripto surgiram no grupo no Facebook, surgiram na Bitconf, foi onde as pessoas se conheceram pessoalmente, foi onde elas conversaram, foi onde elas apresentaram suas ideias, foi onde elas lançaram as empresas, foi onde elas lançaram os seus serviços, né? então tentar desqualificar o grupo ou a Bitconf é realizar um ataque à história da economia cripto aqui no Brasil. A Bitconf não é feita por mim, não é feita pelo Vladimir. A Bitconf é feita pelas pessoas que participam dela, é feita pelos palestrantes, é feito pelas pessoas que vão lá é, assistir as palestras, é feito pelos patrocinadores, é feito pelas pessoas que apoiam. Elas que fazem o evento. O que eu faço é marcar a data ver a infraestrutura, agora são as pessoas que realizam esse grande evento que começou com menos de 100 pessoas, né? durante as primeiras edições se reunia isso depois em Brasília saltou para 250, depois em São Paulo 2018 já foi para 1.200 depois São Paulo 2019 1.700 e em São Paulo do Novo 2020 vai para mais de 2.000 pessoas então o evento foi crescendo na medida que foi crescendo a comunidade cripto-brasileira em que foram surgindo as novas empresas também. Então a Bitconf e o Grupo são um patrimônio da economia cripto brasileira. E que tem relevância é, em toda a, a América Latina e eu diria até no mundo já. Né? Eu estava tentando fazer uma. uma Lembrar de todas as empresas que já participaram e patrocinaram a BitConf. Eu fiz uma lista que eu vou deixar na descrição do vídeo aqui. Eu lembrei de 64 empresas. Não vou falar aqui agora, né? Lembrei de 64, mas eu tenho certeza que tem mais do que isso. Deve chegar a 70 empresas para mais. Esse número em si, ele já fala por si, né? Se são... Quase 70 empresas. Aí você vai dizer que o evento promove pirâmides. De quase 70 empresas, a gente teve problema em meia dúzia delas. Né? E as empresas que tiveram problemas, elas patrocinaram não só a BitConf, mas patrocinaram praticamente todos os eventos cripto aqui no Brasil. Praticamente todos. Pequenos, Eventos, meetups, é, hackathons, patrocinado, inclusive eventos libertários. Né? Os congressos dos estudantes pela liberdade em vários estados também foram patrocinados por essas empresas. Por que, que não se diz que estes eventos estavam promovendo pirâmides? Por que, que não se diz que os libertários estavam promovendo pirâmides? Que os estudantes pela liberdade estavam promovendo pirâmides? Por quê? Porque há o um interesse é, de quem mente, né? De quem faz essa prática de, de difamação e de calúnia de atingir a BitConf e atingir o grupo. Provavelmente porque tem interesses próprios envolvidos nisso aí, né? É gente que nunca fez nada pela comunidade, é gente que olha só pro seu umbigo e pro seu barrigão, né? E que só pensa em ganhar dinheiro, né? não toma nenhuma medida concreta de, de, de nenhuma ação de divulgação, de evangelização do Bitcoin e das criptomoedas aqui no, no Brasil e nem em lugar nenhum. Né? É importante lembrar que quando aconteceu a última edição da BitConf, foi 4 e 5 de maio de 2019, não havia acontecido ainda nenhum dos problemas nessas empresas. Nenhuma delas, nenhuma havia dado nenhum tipo de problema. Os problemas começaram a acontecer dez dias depois que a Bitcoin aconteceu. Quem me conhece sabe do meu compromisso com a divulgação do Bitcoin aqui no Brasil. Eu fui uma das primeiras pessoas a realizar eventos aqui no Brasil. Aliás, deve ter sido a Bitconf, provavelmente foi, foi realmente o primeiro evento sobre Bitcoin e criptomoedas. Não só a Bitconf, como eu falei em outro vídeo também, eu levei o debate pela primeira vez para Campus Party. Levei, fui palestrante no Fórum Internacional do Software Livre, também falando sobre Bitcoin. É, fui palestrante no TDC. É, onde propus a trilha blockchain e fui palestrante também. É, na primeira Crypto Rave, eu fui também palestrante, falando sobre Bitcoin junto com o Gabriel Ramos, que na época moderava o grupo junto comigo. Então, a minha história é de divulgação do Bitcoin. Quem está no grupo sabe que eu e os demais membros da moderação sempre combatemos as pirâmides. O nosso trabalho diário é, é, é não permitir que posts divulgando esses esquemas sejam publicados no grupo. Né? É, sempre que alguém denuncia post, quando ele, se por acaso ele passar da nossa moderação e for denunciado, a gente exclui também esses posts. Então, é uma tremenda má-fé e é muito injusto dizer que o grupo patrocina ou, ou, ou promove o ou incentiva ou ganha alguma coisa com esquemas de pirâmide. Muito pelo contrário, quem ganha com esquema de pirâmide, só o dono da pirâmide, só o, o faraó. O resto todo perde. Bom, os fatos são esses, a história é essa, os fatos estão aí. Né? É, quer continuar? Se você está nessa turminha que quer continuar falando mal do evento, né? quer continuar falando mal do grupo, quer continuar difamando. Pode continuar, se você, se, se, se você está feliz fazendo isso aí, pode continuar, para continuar brincando de, de Bitcoin, pode continuar brincando de achar que está fazendo alguma coisa pelo Bitcoin, pelas criptomoedas no Brasil. Eu vou continuar organizando a BitConf, próxima edição vai ser maior que a última. Vamos continuar ali no grupo, o grupo crescendo cada vez mais, já passou de 150 mil membros, e esse ano aí vamos terminar o ano aí com 200 mil membros enfim vamos seguir trabalhando né porque o trabalho é a, é a melhor resposta né? não tem não ficar em, em grupinho é, respondendo provocação né? não vou ficar em grupinho dando gostinho para essas pessoas aí né de, de mostrar que me preocupo não não me preocupo com isso aí quer continuar fazendo isso continua se você é feliz assim Cada um é feliz de um jeito, né? eu tenho outras formas de ser feliz, acho que são mais saudáveis. E é isso aí, gente. Então, nos vemos aí nos, nos espaços, nos vemos aí na, na construção da, do ecossistema cripto aqui no Brasil. Nos vemos no grupo, nos vemos na próxima BitConf. Feliz 2020 para todo mundo aí. Um abraço.